Essa é uma pergunta muito interessante, né? Porque o objetivo dele era trazer o copyright, né, que eu criei, né? Trazer o copyright à tona, trazer as ideias, trazer o conceito, tornar mais popular. Agora já está mais popular, já é algo que as pessoas estão mais acostumadas a ler sobre. Claro, ainda não é extremamente popular que uma pessoa que não esteja na internet, não seja do mundo do marketing digital, conheça. Não é nesse ponto ainda tão popular, mas já está mais difundido. Então, o objetivo atual do Copfest é a gente conseguir trazer atualizações em primeira mão para os nossos copywriters. Então, o nosso conteúdo, ele todo ano ele muda, ele não é estático, porque a gente sabe que o copywriting também muda. Se a gente for analisar os grandes mercados no mundo, a gente vê o quanto houve uma questão de desenvolvimento, aperfeiçoamento profissional em relação também até ao público em si, né? As mesmas ofertas de 2015 não funcionam hoje, as mesmas promessas não dão certo. O mercado ele vai acompanhando e vai se acostumando, e é papel do copywriter sempre renovar sua criatividade, renovar seu arsenal de ferramentas para assim conseguir sempre manter o máximo de conversão. Então, o que eu sempre peço para os palestrantes, eu mesmo me cobro, é de trazer sempre um conteúdo novo, um conteúdo que esteja na crista da onda, que realmente as pessoas vejam apenas aqui e não fora daqui. Além disso, um conteúdo que as pessoas consigam aplicar e ver resultados. Copfest, ele é um evento especializado em copywriting. Então, aqui não é uma ou duas palestras de copy, mas todo momento a gente está falando de copywriting. Então, o objetivo atual é para quem quer realmente cruzar aquele ponto de equilíbrio e realmente explodir, expandir o conhecimento e chegar num nível maior de especialização e de conhecimento em relação à copy. Esse é o objetivo atual e é o que a gente vai entregar no Copfest 2022.